Saudamos todos os irmãos com a graça e com a paz do Senhor. Vamos fazer a leitura do texto, Romanos capítulo 11, de 33 a 36. Romanos 11, de 33 a 36. Ó profundidade da riqueza, tanto da sabedoria como do conhecimento de Deus! Quão insondáveis são os seus juízos e quão inescrutáveis os seus caminhos! Quem, pois, conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi o seu conselheiro? Ou quem primeiro deu a ele para que lhe venha a ser restituído? Porque dele e por meio dele e para ele são todas as coisas. A ele, pois, a glória eternamente. Amém. Amém. Vamos ler todos juntos o versículo de número 36? Porque para ele são todas as coisas, a ele pois a glória eternamente. Amém. Vamos orar. Pai, nós queremos te agradecer por esta noite, por essa data tão especial que nós estamos inaugurando aqui a Igreja em São Bernardo, e que o Seu nome seja glorificado em todas as coisas, porque a Tua Igreja, Senhor, ela foi criada para a Sua glória. Em nome de Jesus, amém. Amém. Vamos nos colocar em pé para os cânticos. Senhor, um cântico novo.
Yeah.
Os irmãos podem se assentar? Nós não vamos apresentar hoje os visitantes. Todo mundo é visitante pela primeira vez aqui hoje. Até eu sou visitante pela primeira vez. Mas nós estamos muito felizes porque nós estamos servindo tantas pessoas queridas, pessoas que a gente conhece há mais tempo, pessoas que nós conhecemos há menos tempo, e o nosso coração se alegra muito nesta noite. Como é que surgiu a Igreja Batista Reformada de São Bernardo do Campo? Um pouquinho mais de 5 anos, quando nós começamos a igreja lá em São Paulo, a maior parte das pessoas que organizaram a igreja lá de São Paulo, elas moravam ou moram ainda aqui em São Bernardo. Por isso que, de uma certa forma, a gente tinha uma dívida com as pessoas que moram aqui em São Bernardo, que fazem, né, tanto sacrifício para ir de São Bernardo lá no Ipiranga, em São Paulo. Eu vou pedir para as pessoas que moram aqui em São Bernardo, que fazem parte da igreja lá de São Paulo, fiquem de pé. Aí. Então, tem esses irmãos e tem mais alguns que não. Pode sentar. Que não estão aqui, mas que moram aqui em São Bernardo e fazem parte da igreja lá de São Paulo. Mas não foi só isso, porque na nossa ideia, isso era um projeto, a igreja aqui de São Bernardo, era um projeto que ia acontecer um pouquinho mais para frente. Mas daí, como a Deus trabalha sem a gente perceber, né? Quando nós começamos a estudar a respeito das primeiras igrejas reformadas, uma das coisas que a gente aprende é que elas sempre tiveram um papel, uma preocupação com a educação. Então, geralmente, nascia uma igreja e nascia uma escola junto. Não sei se vocês sabem, né? No século XVI, quase ninguém era alfabetizado. Quase ninguém sabia ler e escrever. E, de uma certa forma, isso era de interesse da igreja medieval, porque quanto menos as pessoas fossem educadas em matéria de alfabetização, menos elas teriam acesso às escrituras e menos elas saberiam a respeito da lei de Deus. Então isso era de interesse da igreja medieval, que as pessoas permanecessem analfabetas. Com o surgimento da igreja reformada, a primeira coisa que foi valorizada foi uma volta para as escrituras. E para que o povo tivesse acesso às escrituras, precisaria de duas coisas. Primeiro que precisaria ter uma Bíblia na linguagem do povo. E isso, os primeiros reformadores, eles trabalharam para que as pessoas tivessem a Bíblia na sua língua, como Lutero fez com a Bíblia em alemão. Mas isso não bastava. As pessoas também precisavam aprender a ler e a escrever. E a igreja reformada, desde o princípio, ela começou a se preocupar com isso. Então era muito comum ter a igreja e a escola juntos. Então quando nós começamos a estudar a respeito dessas primeiras igrejas reformadas, a gente começou a pensar assim, poxa, o que que a igreja reformada hoje, ela poderia fazer de relevante, assim como as primeiras igrejas reformadas fizeram? E daí eu fui convidado para participar do conselho do seminário Martin Buster, e na primeira reunião que eu fui lá do conselho, o Maurício, que é o tesoureiro lá do seminário Martin Buster, fica de pé, Maurício. Esse é o Maurício, a sua esposa, seus filhos estão aí também. Ele levou lá para o seminário a ideia de se criar uma escola cristã, mas que fosse cristã para valer, onde as crianças, os alunos, pudessem conhecer o Evangelho na escola. E assim que ele começou a falar, eu falei, olha, está aí a resposta. E daí nós caminhamos com essa ideia,
O seminário acabou por uma série de características não levando o projeto adiante e nós resolvemos, então, abraçar a ideia e fundar uma escola e junto a igreja. Por essa razão que a igreja está nesse prédio, porque nesse prédio, nos andares superiores, vai funcionar uma escola cristã que está sendo idealizada, está sendo planejada e, se Deus quiser, agora no início do ano de 2019, nós iniciaremos a escola cristã clássica, que vai chamar Trinitas. Então, a igreja vai usar as instalações da escola e a escola vai utilizar o auditório da igreja. E o nosso desejo é que a cidade de São Bernardo seja impactada, as crianças sejam impactadas através de uma instrução segundo a palavra de Deus. E os irmãos podem imaginar o nosso país como está hoje, o impacto que uma escola com essa proposta pode trazer, mas também as perseguições, as dificuldades que uma escola nesses moldes também ela pode sofrer, né? Então nós pedimos que os irmãos estejam orando, tanto em favor da igreja como em favor da escola. Nesse momento eu quero chamar o Elmer aqui e também o André. O Elmer, juntamente com o Maurício, eles vão ser os responsáveis pela escola. Porque a escola, ela a escola não é da igreja, mas ela vai ter uma parceria com a igreja, assim como a igreja com a escola. E o Elmer é o que vai ser o responsável pela igreja, aqui em São Bernardo. Então, na segunda-feira, o Elmer vai fazer uma reunião com o Elmer, e o Elmer vai reclamar dos membros da igreja. E daí o Elmer vai reclamar com o Elmer dos alunos da escola. Então vai estar tudo resolvido, né? Uma reunião de dois com um só. Eu chamei também o André, que é um dos pastores também da igreja. E tudo isso aqui que vocês estão vendo, contemplando aqui, é fruto direto do trabalho do André. E nós louvamos a Deus pela vida dele, pelos dons e talentos e pelo fato dele estar colocando, né, todos os dons, todos os talentos dele na obra do Senhor. Não sei. Pela graça de Deus que nós estamos aqui. É pela graça de Deus que o Senhor coloca na frente de seus filhos a sua obra e seu desejo, para que nós estejamos caminhando em cima da sua vontade. Ainda que nós não a reconheçamos primeiramente, mas ele vai se revelando e vai tirando essa poeira que está nos nossos olhos, essa imperfeição que está na nossa mente, e vai se revelando e vai limpando a nossa mente para que nós possamos, para nós podermos fazer a vontade dele e reconheçamos que é a vontade dele. Então, é um motivo de graça, é um motivo de alegria nós podemos estar participando de um projeto como esse, que é um projeto sério, é um projeto, como foi falado, impactante, e é um projeto que pretende resgatar uma mais profunda compreensão do que é a vontade de Deus através da sua palavra e através do entendimento da sua palavra, do estudo da sua palavra. Então, nesse espaço aqui, o que nós desejamos é isso. É podermos estar juntos, estudando a palavra e reconhecendo qual é a vontade de Deus. E, para isso, eu preciso dar o testemunho de que as pessoas que trabalharam aqui, as pessoas que participaram desse processo, tanto no escritório quanto aqui, elas viram mais do que um auditório, viram mais do que um edifício. Elas realmente, como tem na parábola, não na Bíblia,
mas em que tinham dois operários e um estava fatigado em trabalhar e para construir, estava construindo, é um ditado da Idade Média mesmo, estava construindo, lidando e trabalhando para fazer uma construção. E ele estava lá lapidando a pedra para poder botar uma em cima da outra para construir. Enquanto que o outro estava assobiando. Estava assobiando, cantando, fazendo o mesmo trabalho, com calo na mão, com um suor no rosto, do dia amanhecer ao dia anoitecer. E por que acontecia essa diferença? A diferença é que aquele que estava trabalhando, foi perguntado para ele o que ele estava fazendo. Ele falou, estou construindo uma obra, estou aqui trabalhando, estou fazendo, trabalhando e ganhando meu sustento. E a outro que estava cantarolando falou, o que você está fazendo? Ele falou, estou construindo uma catedral para a glória de Deus. Então, a visão de que a gente faz muda como a gente faz. E aí eu posso testemunhar que as pessoas que trabalharam aqui testemunharam e desejam que essa igreja proclame o Evangelho. E isso é santo, é da parte de Deus. Então, se vocês encontrarem os operários que estão aqui trabalhando, e graças a Deus nós temos sido preservados na saúde deles também, vocês podem conversar com eles e vocês vão ver o testemunho deles, cristãos, alguns que não são cristãos, mas todos sabendo que aqui vai ser proclamada a palavra de Deus. E isso é santo, isso é obra de Deus. Então, Deus vai trabalhando em todas as circunstâncias para que a sua palavra seja proclamada. E é um testemunho que eu preciso dar a respeito dessas pessoas que trabalharam aqui também. O Herman não vai falar, não, porque ele vai falar muito. Não, pelo contrário. Nós teremos, aqui em São Bernardo, nós teremos culto todos os domingos, às 10h30 da manhã, inicialmente, apenas 10h30. E nós teremos culto, então, em São Paulo, às 10h30, e aqui, simultaneamente, aqui em São Bernardo, às 10h30. E às 19h, somente lá em São Paulo. Então, inicialmente, nós não teremos culto. Então, os irmãos que são aqui de São Bernardo, de manhã vocês vêm aqui para São Bernardo, e daí vocês vão ficar com saudade lá dos irmãos de São Paulo, então, daí à noite, os irmãos vão lá para São Paulo. Inicialmente, eu vou ficar com o Elmer aqui também na parte da manhã, aos domingos. Nós vamos estar revisando nas mensagens. E depois, quando Deus assim indicar, então nós poderemos mudar os horários e passarmos a ter culto aqui também à noite. Eu quero convidar o pastor Silas para vir aqui. Vou pedir para que... Pastor Silas é pastor da Igreja Batista Reformada em Diadema. Eu vou pedir para que ele ore nesse momento, pedindo as bênçãos em favor da igreja e também da escola. Graças, Pastor Marcos. Vamos orar e agradecer a Deus por todas as bênçãos que Ele já nos concedeu. Maravilhoso Deus, grandioso Pai, provedor de todas as coisas, Pai, provedor de todas as bênçãos que nós nem imaginávamos, Pai, que um dia nós viríamos. Senhor, nós glorificamos a Ti, Pai, porque todas as coisas foram feitas, Pai, como foi lida nessa noite, para a Sua glória, porque tudo é do Senhor, é para o Senhor. Pai, que esse edifício, que esse púlpito, que essas palavras aqui saiam, Pai, que saíram daqui, saiam, Pai, com a direção certa, para que os homens te temam, te louvem, te engrandeçam. Ó, Pai, que as crianças que aqui nascerem, Pai, na fé, sejam frutos, Pai, desse choro de agora, Pai, desses irmãos que estão aqui no púlpito, que desejam ver a Sua glória nessa cidade, desejam ver, Pai, a Sua presença nessa cidade, nesse país. Senhor, todas as coisas te são possíveis. Por isso nós estamos aqui, Pai, porque nós não tememos nada, só tememos o Senhor. E o Senhor é conosco, e o Senhor será conosco até a consumação dos séculos. Amém. Os irmãos podem se sentar? Vamos agora louvar o Senhor através do esquema. Thank you.
Thank you.
Ele, pois, a glória eternamente. Faltou nós mencionarmos o Fernando. Vocês viram aqui que esse púlpito aqui é bem parecido com o nosso lá de São Paulo, né? E essa aqui é uma obra de arte do Luiz Fernando. Nós também agradecemos o trabalho dele aqui, outras coisas aí que ele fez aqui também no nosso salão de culto. Os irmãos lá da nossa igreja já conhecem. Pastor Maurício Andrade. Pastor Maurício é pastor da primeira igreja batista bíblica do Rio de Janeiro. E como ele é genro do outro Maurício, dois Maurícios, né? Sobre. O Maurício é genro do Maurício, tá certo? Sai bem agora, né? Eu tava falando daquele Maurício, que é genro desse Maurício aqui. Então todas as vezes que ele vem aqui em São Paulo junto com a irmã Rosane, cadê a irmã Rosane? Ah, tá lá, né? O Benjamin. Então todas as vezes que ele vem para São Paulo e eu fico sabendo que ele vem, eu arrasto ele para pregar lá em São Paulo. E nós temos a grata satisfação de tê-lo aqui no nosso culto de inauguração aqui em São Bernardo. Então ele vai pregar hoje e também ele vai pregar amanhã de manhã, e desde já nós queremos louvar ao Senhor pela vida dele, da sua família, e agradecer por ele estar conosco aqui nessa data tão importante. Vamos orar mais uma vez. Pai, louvamos o teu nome mais uma vez, e nesse momento nós queremos pedir a tua bênção, em favor do pastor Maurício, da sua vida, da sua saúde, do seu ministério, da igreja lá do Rio de Janeiro, da sua família, Senhor. Pedir que o Senhor derrame suas misericórdias sobre ele e que o Senhor possa nos falar nessa noite através dele. Em nome de Jesus. Amém. Bom, que vai deixar muita gente saindo daqui com esquizofrenia, né? Primeiro é o Elmer. Vai se dividir. E agora a gente aqui, quem é Maurício, quem é Maurício Souza. Irmãos, eu estou muito contente, feliz e honrado de estar aqui essa noite, participando desse momento tão importante. Significativamente, toda a família aqui de São Paulo reunida, né? Meu genro, minha filha, os três netos, uma ainda dentro do ventre. Até porque os irmãos têm uma participação muito importante na vida da nossa família, acompanhando todo aquele processo com o nosso primeiro neto ter internado. Pelo que somos sempre muito gratos a essa igreja e que Deus usou, entre muitas outras coisas também, para nos dar esse relacionamento de assistente por algum tempo. Então, fico muito contente realmente de estar aqui essa noite, participando desse momento tão importante assim. É bom estar novamente participando junto com o Estênio e o Diego, suas famílias aqui, né? Acho que isso tem acontecido algumas vezes e eu me sinto muito abençoado sempre. Né, com essa participação. E também em vistas da inauguração, com a graça de Deus, da escola, durante alguns meses. Né. Acho que a gente não tem como medir a importância disso, de uma escola cristã, nos tempos em que nós estamos. Né, com tudo correndo na direção oposta, nós não estamos realmente numa era pós-cristã, nós estamos numa era
anticristã. Os valores judaico-cristãos que têm produzido o que há de melhor na sociedade brasileira, já ao longo do tempo, têm sido desprezados em nome de uma pseudo-liberdade individual, na verdade, um aprisionamento que tem acontecido. E se vocês quiserem se aprofundar um pouco mais no tema, o livro do C.S. Lewis, A Abolição do Homem, e principalmente o primeiro capítulo, Homem Sem Peito, é um livro muito bom para você começar a entender que já naquela época, né, antes da metade, da primeira metade do século XX, Lewis já alertava a igreja, e foi profético o livro dele, quando ele escreveu dizendo que estava se começando a exigir na Inglaterra de então e no mundo ocidental que as pessoas ainda tivessem sentimentos nobres, como amor, fidelidade, lealdade, honestidade e outros, apesar de estarem produzindo um sistema educacional que arrancava do peito o órgão para ter, para que esses sentimentos fossem possíveis, davam a possibilidade, possibilitavam esses sentimentos serem possíveis. Então você vai, esmaga o ser humano por dentro e depois quer exigir dele essas atitudes nobres que não podem acontecer sem que, pelo menos, haja ali reflexos da graça comum no coração humano. Então não dá para a gente medir a importância da igreja neste local, da escola neste local, e talvez os irmãos tenham que reconsiderar a luta que está pela frente. Que o nosso mundo, nossa sociedade, nossa cultura é antagônica à fé cristã. Antagônica à cristã. Porém, o nosso Senhor é vencedor sempre. Nós permanecermos fiéis e confiarmos nele, nós vamos ter a bênção de experimentar a vitória nessa área, apesar da luta, não é? Mas vamos experimentar. E a nossa igreja, a primeira igreja batista bíblica do Rio de Janeiro, saúda esta nova igreja e nós estamos firmando um compromisso de oração pelos irmãos, como temos tido com várias igrejas, vários ministérios, onde nós temos um momento de oração no nosso culto dominical noturno, dedicamos a vários ministérios, então estejam certos de que tanto a escola como a igreja aqui, elas estão entre os nossos pedidos de oração ao Senhor constantemente. Né? Irmão, vamos começar então, irmão, perguntando o seguinte: que tipo de igreja você será? Sim, hoje a gente tem que perguntar isso. Na verdade, na maior parte da história da igreja, essa pergunta teve sentido. Que tipo de igreja é essa? É. Mesmo já no começo, os cristãos tiveram que começar a se definir em relação a si mesmos, aos vários grupos que foram tomando o nome de igreja, e que, no entanto, começaram a pregar coisas diferentes. Eu não estou me referindo aqui àquelas questões denominacionais que não são impeditivas a que uma igreja seja fiel, evangélica e cristocêntrica. Eu estou me referindo aqui às muitas congregações existentes hoje, às muitas comunidades existentes hoje, e que se chamam pelo nome de Cristo, mas que podem ser questionadas o quão perto estão do ensino de Cristo nas Escrituras. Então a pergunta que vai nos orientar nessa noite é justamente essa: que tipo de igreja você será? Que tipo de igreja você quer ser? E obviamente somente a Escritura pode nos orientar quanto a isso. Eu vou tratar de dois textos então, e o primeiro deles é Atos capítulo 20, do verso 7 ao verso 12, que eu passo a ler agora. Atos capítulo 20, do verso 7 ao verso 12. No primeiro dia da semana, estando nós reunidos com o fim de partir o pão, Paulo, que devia seguir viagem no dia imediato, exortava-os e prolongou o discurso até a meia-noite. Havia muitas lâmpadas no cenáculo onde estávamos reunidos. Um jovem, chamado Eutico, que estava sentado numa janela, adormecendo profundamente durante o prolongado discurso de Paulo, vencido pelo sono, caiu do terceiro andar abaixo e foi levantado morto. Descendo, porém, Paulo inclinou-se sobre ele e, abraçando-o, disse: não vos perturbeis, que a vida nele está. Subindo de novo, partiu o pão e comeu, e ainda lhes falou largamente até o romper da alva. E assim partiu. Então,
conduziram vivo o rapaz e sentiram-se grandemente confortados. Essa é a palavra de Deus. Irmãos, a pergunta que está nos conduzindo, então, é: que tipo de igreja nós seremos? Que tipo de igreja você vai ser? E a nova igreja que aqui está surgindo, né? Eu quero olhar para esse texto perguntando, fazendo algumas perguntas ao texto e também usando o texto para nos dar alguns conceitos. E depois, no segundo texto que eu vou usar, nós vamos ver algumas, ou pelo menos três aplicações da mensagem de hoje. Tive o privilégio de participar na última semana, o pastor Val também esteve lá, na conferência da Fiel, e as conferências da editora Fiel este ano, elas estão tratando de cosmovisão, base em Romanos 12. Próxima conferência, ainda há mais uma conferência esse ano, que é a conferência na Guiné-Bissau, da qual eu terei o privilégio de participar também. Peço que os irmãos olhem por aquele país, é um país carente do Evangelho, onde existe uma igreja que tem trabalhado ali, o desafio, que há em muitos lugares, que é o desafio islâmico, que tem investido muito dinheiro na Guiné-Bissau, mas lá está também a Igreja de Cristo, e lá está há 3 anos, agora, a editora Fiel também promovendo a conferência para pastores e líderes. Mas o tema é esse, cosmovisão. Mesmo quando a gente olha para esse texto, a cosmovisão é uma questão que tem que começar a falar a gente. Isso porque a igreja, para muitos cristãos hoje, mesmo igrejas históricas, e eu ouso dizer até igrejas reformadas, a igreja para muitos hoje é um soluço, é uma solução de continuidade, um hiato que acontece no domingo. Domingo, a gente vem para a igreja. Eu me lembro que na minha época, não sei se na sua, não sei se talvez a do Estênio, havia uma canção que dizia: domingueiro nunca queira ser. Lembra disso? A gente fala disso e revela a idade, né? Isso é muito velho. Domingueiros nunca queira ser. No domingo ele é santarrão. Na segunda, terça, quarta, quinta e sexta, sábado não é santo, não. E aí fala lá de vários personagens que na igreja estão lá direitinho, mas durante a semana, seja na escola, onde se falta, onde se cola, seja no futebol, onde se é desleal, etc., eles não são crentes, né? Eles agem de outra forma. Para muita gente é assim. É uma das tarefas mais difíceis para um pastor, eu considero, colocar na mente do seu rebanho uma cosmovisão que seja bíblica, que seja cristã, que faça com que o crente pense 24 horas por dia como crente. Em todas as decisões que toma, nas ações que realiza, nas reações que tem aquilo que acontece com ele. Nós somos desafiados sempre por essas coisas. Nós somos expostos à sedução do mundo, nós sofremos a violência do mundo em maior ou menor grau. Nossas reações são testadas para que nós reajamos, não como Cristo, mas como pessoas que são ou passivas demais, ou agressivas demais, mas nunca assertivas como Cristo era. E para que você haja assim, do jeito como Cristo agia, é preciso desenvolver uma cosmovisão cristã. Alguns exemplos disso, como a cosmovisão realmente influencia a nossa vida. Davi e Golias, por exemplo, tem cosmovisões bem diferentes, né? Golias é um guerreiro preparado e ele fez tudo que você faria, que eu faria, se estivesse no local dele, no lugar dele. Né? Fôssemos treinados desde pequenininho, né? Aqui no Brasil a gente ganha uma bola, a menina ganha uma boneca, Golias ganhou uma espada já, no berço dele. Tá? Então, desde pequenininho treinado naquilo. E além disso, uma estatura privilegiada, uns 3 metros de altura. E treinamento, experiência de guerra, ora essa. Ele vai poupar tempo a muita gente se ele propor que o desafio, que a guerra entre Israel e os filisteus seja resolvida entre duas pessoas. Ele faz o que você e eu faríamos se tivéssemos o mesmo olhar dele. Além disso, para ele, o embate de Deus se dava através dos homens. E eram os homens, realmente, que resolviam a questão. Deus ficava só lá olhando de camarote e, no final de tudo, dava-se honra a ele. Mas quem resolvia mesmo, eu e você, nesse nível. A visão de Davi era completamente diferente. Davi olhava para aquele exército de pessoas incircuncisas, com aquele sujeito incircunciso, e quando se faz essa notação lá, o que está se dizendo no texto é povo que não era da aliança, povo que não era do pacto. E Davi olha para o povo do pacto se escondendo, medroso, e Davi olha para Deus, que é o Senhor de todas as coisas, inclusive da guerra, e que decide o destino dos exércitos.
Por isso, quando ele vai a Golias, ele vai confiando em Deus, ele vai vendo uma coisa que Golias não conseguia ver. Mais ou menos ele já devia ir pensando assim, esse sujeito está maluco, esse sujeito está louco, ele não sabe com quem que ele está lidando. Ele pensa realmente, na cabeça dele funciona, como se ele estivesse lidando com a gente aqui. Comigo, com os meus irmãos que estão no exército, com o exército de Israel, com o rei Saul. Ele não tem a menor ideia de quem ele está desafiando. O fim dele vai ser trágico, vai ser triste, ele nem sabe disso. E você sabe como é que é o final da história. Eu poderia ainda citar Jesus e o tempo da ceifa, depois conversar com a mulher samaritana, né? Os discípulos chegam, mestre, quando o Senhor Jesus diz, olha, vocês dizem que ainda faltam 4 meses para a ceifa, eu digo, ó, está pronta a ceifa. Ora o Senhor para entrar, para mandar obreiros, porque é o momento, o reino de Deus havia chegado na pessoa de Cristo, o evangelho começaria a ser pregado, mas os discípulos ainda não estavam preparados para isso. Tudo que eles viam realmente eram plantações ao seu redor, dizendo, acho que o mestre entende muito de Bíblia, mas não entende nada de agricultura. Porque ainda não é o tempo. E Jesus disse, não, o tempo chegou. E por isso, Jesus aplicava tudo que tinha ao reino, porque ele sabia que a hora havia chegado. Eu poderia falar ainda de Paulo e a prisão em Roma, como descrito, como Paulo fala dela aos Filipenses, Paulo chega a dizer o seguinte, é bom que eu esteja preso. Você vai ler os capítulos, o capítulo 1, de 12 a 26, onde ele descreve como que a prisão dele, o fato de ele estar preso lá, fez o evangelho progredir, inclusive dentro da casa do imperador. E além disso, o famoso verso naquele mesmo livro, 4:13, posso todas as coisas naquele que me fortalece, um verso muito conhecido e geralmente muito equivocado também, onde Paulo diz, olha, eu posso estar, como nesta noite aqui entre amigos, posso estar sozinho. Eu posso ter muita coisa para comer e posso ter que fazer jejum porque não tem comida. Eu posso estar numa igreja, eu posso estar sendo perseguido entre inimigos. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Ele diz, aprendi a estar contente. Aliás, o último lançamento da editora Trinitas, né? Trinitas, né? Contentamento. Que é uma coisa que se aprende. Paulo aprendeu e diz isso. Eu tenho uma visão completamente diferente. Não é que Paulo fosse masoquista e gostasse de estar na prisão. Ele não gostava, não. Não era. Mas quando Deus o colocou ali, ele disse, olha, não há outro lugar para eu estar agora, exceto esse. O evangelho, o progresso do evangelho estão crescendo assustadoramente porque eu estou preso. Então, esse é um bom lugar para estar agora. Ou você tem uma percepção da realidade informada por Deus, ou então você é completamente louco se disser um negócio desse. Então, essa é uma questão que a gente precisa começar a aprender ou aprofundar, a questão da cosmovisão, de uma visão de mundo que seja cristã, informada pelas Escrituras. Porque uma igreja que se organiza num lugar não é uma instituição que vai competir com outras instituições. É a única luz capaz de levar salvação a pessoas que estão indo para o inferno. É a única organização ou instituição que pode trazer glória legítima ao nome de Deus se prega o evangelho com fidelidade. Então não se trata de estarmos começando um trabalho e vamos ver se vai funcionar ou não. Porque funcionar ou não é com Deus. Resultado é com Deus. Mas fidelidade é com a gente. Ainda que dependendo de Deus, a nossa resposta fiel é que vai fazer essa diferença. E, meu irmão, uma igreja aqui, quando há tantas pessoas ao redor precisando do evangelho, vai fazer diferença não para os próximos meses ou anos, mas para a eternidade na vida de muita gente. E o principal trará glória, maior glória ao nome do Senhor. Então, alimente-se disso, porque você tem uma luta pela frente e ela precisa ser enxergada do jeito correto. O que nos leva a um segundo ponto, agora mais exatamente dentro do texto. O que realmente importa no texto que nós acabamos de ler? Veja bem, Paulo havia enfrentado tumulto em Éfeso. Ele agora estava em Troade. Propôs-se ir a Roma, passando por Jerusalém. E estava consciente de que não veria mais a igreja de Éfeso. Ele havia passado uma semana em Troade.
intencional a prosseguir viagem no dia seguinte, àquele que era o primeiro dia. Ou seja, tanto Paulo quanto a igreja estavam resolvidos a aproveitar o máximo possível o seu encontro. Você entendeu? Paulo estava num caminho que ele sabia, eu daqui vou para Roma, é para onde Deus está me levando. Ele vai falar isso com os anciãos da igreja de Éfeso, onde ele enfrentou grande oposição, embora tenha pregado lá por bastante tempo. Ele vai chamá-los à praia, em Mileto, vai falar com eles, mas aqui em Troade ele já sabe que o caminho dele está traçado por Deus. E a igreja também. E então o que, que eles fazem? O que, que você faria? Eles passam tempo juntos em culto ao Senhor. E o que, que acontece nesse culto? Primordialmente a exposição do Evangelho. É por isso que Paulo está falando tanto. Ele fala até meia-noite, o rapaz cai, morre ressuscitado. Ele continua falando até o alvorecer. A iluminação citada no texto, você notou que o texto diz que havia, verso 8, havia muitas lâmpadas no cenáculo onde estávamos reunidos. É aquela parte de Atos em que Lucas está participando da situação, né? A iluminação lá não era como a daqui, não era luz fria, não era luz LED, não era lâmpada LED, não. Eram lamparinas com óleo. E por que, que o texto anota isso? Não está aqui apenas para compor um estilo literário, está aqui para nos informar alguma coisa. Estão no cenáculo, estão na parte superior. Aquela lâmpada, não sei se você já teve chance de fazer isso, eu já tive chance de estar numa região rural onde não tem energia elétrica e você usa aquela lamparina, no nosso caso era querosene, né? Aí você coloca lá, aquilo é muito bom para espantar mosquito. É, já não dormi de janela aberta assim, a roça, bota lá, o mosquito não vem, não entra. Ah, espanta barata também e outros bichos, viu? Então você fica bem tranquilo. Mas sai aquela fumacinha, ela perfuma o ambiente todo com aquele cheiro do querosene. Eles não usavam querosene, mas o óleo produzia alguma coisa semelhante. E você imagina muitas luzes, muitas lâmpadas colocadas ali. E lá está, no meio disso tudo, Eutico. O que, que ele está fazendo lá? Era o primeiro dia da semana, mas não era domingo. Tenha isso em mente. Que a gente lê primeiro dia da semana, ah, é domingo. Não, domingo, como tal, só surgiu uns 3 séculos mais tarde. Era dia de trabalho. E eles não estavam nem numa cidade judaica, eles não estavam na Palestina, no que hoje é a Palestina, não estavam em Jerusalém, ou na Galiléia, ou na Judéia. Eles estavam numa cidade gentílica, onde judeus paravam de trabalhar no sábado. E eles já eram muito conhecidos há muitos séculos por isso. Mas os cristãos, o dia para eles pararem era o domingo por causa da ressurreição. Só que o domingo era de trabalho. É provável que Eutico tenha trabalhado o dia todo. Se ele fosse um trabalhador braçal, talvez na agricultura, e a maioria dos homens que fazia parte da igreja estaria nessa condição, ele talvez tenha trabalhado o dia todo, e no final de um dia de trabalho, não era feriado, não era domingo, ele vai para onde? O que, que ele opta fazer? Ele vai para a igreja. E vai para a igreja e lá ele está, talvez tivesse sentido cansado, ele já estava com muito sono, talvez não estivesse passando muito bem, e aquelas lamparinas, e aquele cheiro do óleo, e aquela fumacinha, de repente, no ambiente, foram fazendo com que ele não ficasse muito bem. Eu posso, de repente, pensar que isso tenha acontecido, sem abusar do texto. E talvez ele tenha cometido um erro, fez uma coisa não muito sábia, que é se aproximar de uma janela, que não tem grades, não estando talvez muito bem. Talvez ele tenha ido para a janela para pegar um pouco de ar puro, só que cansado, vencido pelo sono, e talvez não estando muito bem, ele cai de lá. E morre. O que é o que a gente espera quando você cai do terceiro andar. Você fica espantado é quando não morre, não é? É o terceiro andar que está vivo? Uau! Aquela terceira andar que morreu, é. Claro. Paulo desce com outras pessoas, chega lá, todo mundo vê. Está morto. Paulo diz, não. A vida dele está ainda. Mas é tipo assim, a vida volta para ele. Porque o texto diz que ele morreu. E aí ele volta. Foi um dia realmente cheio, né? Se o dia dele foi isso que eu descrevi e a noite está sendo assim, então foi um dia cheio para aquele rapaz, né? Aí ele volta para lá. E o que acontece? Paulo continua falando. Partem o pão, eles celebram a ceia e continua falando até o alvorecer.
E o texto termina dizendo que no final o rapaz foi levado para casa, foi junto com os outros, eram todos muito contentes por tudo que tinha acontecido. Então não sejamos tão assim, duros com o eutico, dizendo como é que esse cara dorme na igreja, né? Está dormindo na igreja, né? Tinha aquele cântico, né? Irmão, cuidado, não dorme não, senão a Bíblia vai cair da sua mão. Quando é só a Bíblia que cai, você está no lucro. Se é você que cai no terceiro andar, então a coisa realmente não é muito boa. Mas sejamos mais pacientes com ele. Talvez ele estivesse nessa situação assim. O fato é que eu posso olhar de outra forma e dizer, esse rapaz, cansado, talvez num dia de trabalho, preferiu estar na igreja. E a igreja preferiu ouvir o apóstolo a noite toda. E o apóstolo preferiu, ainda que depois de tanto que ele já tinha passado nos dias anteriores, pregar a palavra a noite toda. E você deve lembrar que eles não tinham o Novo Testamento, que a Bíblia que eles tinham era o Antigo Testamento, que nem todos tinham uma cópia das Escrituras do Antigo Testamento. Que a autoridade que eles tinham nos apóstolos, inclusive Paulo, então ele prefere pregar o Evangelho. E a igreja fica lá. Paulo dedicando esse tempo num período tão conturbado, e a elevada consideração da igreja, dando esse tempo durante a semana de trabalho, faz com que fique demonstrada a consideração da igreja em relação à palavra pastoral. Então, irmãos, eu não sou daquele, eu cresci ouvindo isso na igreja. A gente ia para a igreja de manhã, quando alguém ficava meio com sono, qualquer coisa, as pessoas diziam assim, no meu tempo, porque existia o programa daquele dia, hoje eu nem sei como é que acontece, vai dizer assim, aquele pessoal que vai lá para o Silvio Santos, fica lá o dia todo, domingo inteiro, eles ficavam mesmo lá, no centro, ficava o dia todo aquele negócio lá assim, e você vem para a igreja, e isso e aquilo, eu prefiro não usar esse tipo de ilustração, que pode inclusive estar equivocada com algumas coisas, né? Você não sabe na base de quê, e também você sabe que a motivação não é uma motivação nobre. Prefiro usar o exemplo dessa igreja que prefere estar reunida, que prefere passar a noite em claro, mesmo um dia de trabalho, e um pregador dedicado que prefere gastar o seu tempo, como acontece, aliás, em muitos lugares na África. Eu me lembro que tivemos um missionário na África do Sul, e ele visitava outros países da África. Ele disse que foi numa certa aldeia, em algum lugar, e havia uma igreja reunida, e muita gente se reunia naquela igreja. Mas ele disse que ficava assim, nas entradas do lugar, do espaço que era coberto para a reunião da igreja, ficavam alguns homens e eles ficavam com uma espécie de lança na mão. E não era uma lança daquelas pontudas para matar alguma coisa, não. Mas quando alguém começava a cochilar assim, aqueles, eu acho que só podiam ser diáconos, para fazer isso tem que ser diáconos, né? Eles pegavam e iam lá e cutucavam no sujeito. Tipo assim, olha, nós hoje temos um pregador, nem sempre nós temos um pregador aqui, e você está dormindo? Então cutucava assim, fica uma ideia aqui, o Elmo, se você quiser usar. Mas lembre-se, eu vou embora, você fica aí, então pensa bem se você vai fazer isso. Né? Então eles tinham essa dedicação. Em outras palavras, se você tivesse uma última oportunidade de estar com um grupo tão importante como a igreja, como você gastaria esse tempo? Aqui está se iniciando uma igreja. Daqui a pouco haverá crentes novos, novos na fé aqui. Eles precisam aprender com os crentes mais velhos na fé. Que atitude eles vão ver em você, meu irmão? Alguém que tem prazer em estar na casa de Deus para ouvir a palavra de Deus? E as nossas crianças, elas aprendem nos vendo, olhando para nós. Elas vão ver. Não, isso é importante para papai e mamãe. Eles começam a se preparar para isso já no dia anterior. Eles já deixam a nossa roupinha separada lá. Ela não vai falar isso para você, não. Ela está observando tudo que está acontecendo, tá? Já deixam a nossa roupinha separada lá para não ficarem brigando depois um com o outro. Onde é que está a roupa das crianças? Cadê a merda desse menino? Né? E sair para a igreja aborrecido com alguma coisa? Não, eles já preparam isso. A criança vai olhando aquilo. Isso é importante para eles. Eles têm alegria de estar no meio dos irmãos. Eles dão tempo para isso e se alegram com isso. E quando eles vão crescendo mais, vão percebendo, eles podiam estar usando esse dia como os pais do meu coleguinha lá da escola ou da rua, o vizinho usa. Eles vão para a praia, vão para o clube, eles vão para a casa de campo se tiverem, eles ficam em casa só, à toa lá, todo mundo. Mas papai e mamãe, depois de uma semana de trabalho, ainda vão para a igreja. E não é por legalismo,
não é porque vão conseguir alguma coisa de Deus, é na verdade porque já receberam algo de Deus, e porque tem prazer na lei do Senhor, como diz o Salmo primeiro, gostam de meditar nela dia e noite. E o terceiro e último ponto para esse texto: o que realmente está acontecendo então à nossa volta hoje? Você tem igrejas que se reúnem, muita gente vai para lá e parece estar muito alegre, mas em torno de quê que eles se reúnem? Ah, só para dar uma pequena visão da situação: primeiro, existe uma perseguição dos cristãos contra os cristãos em escala mundial, né? Hoje são mais de 215 milhões, isso é mais do que a população brasileira, segundo o último censo. 215 milhões de cristãos perseguidos no mundo. Tem ideia do que é isso? Segundo o relatório de Portas Abertas deste ano de 2018, 3.066 cristãos foram mortos por causa de sua fé. E 15.540 entre igrejas, casas e lojas de cristãos foram atacadas. Qual foi o seu maior problema quando você chegou aqui hoje? Lugar para estacionar o carro? Talvez achar o endereço se você nunca tenha vindo aqui. Eu observava enquanto estava aqui, chegamos cedo e as pessoas chegavam, se cumprimentavam, me seguiam. E você não tem que fazer silêncio com relação a isso. E você não precisa fazer isso com muito cuidado para não ser ouvido. Pelo contrário, de forma esfuziante, nos abraçamos, nos saudamos uns aos outros, nos alegramos. Esses irmãos, em volta do mundo, o problema deles é muito diferente. E não é um grupo pequeno. São 215 milhões de cristãos sofrendo algum tipo de perseguição, daquelas mais sutis, aquelas mais violentas e fatais. E isso está acontecendo agora. Foram detidos 1.922 cristãos sem processo. Sabe o que é isso? Estava numa conferência em Washington, agora em março, e aí havia lá um pastor que tem um missionário na China. E aí ele veio conversar com a gente na hora do almoço, perguntando: me ajuda a orientar, o que eu digo para esse camarada aqui? Ele estava lá, e a filha dele de 14 anos, missionário brasileiro, a filha dele de 14 anos já estava traumatizada, não queria mais ficar lá, porque eles não podiam pôr os pés na rua, que eles eram interceptados pela polícia, dentro do mercado fazendo compra, dentro de uma condução, levados, às vezes duas vezes por dia, para uma delegacia só para fazer perguntas. Isso porque eles entraram no radar do governo chinês, de alguma forma. E nós dissemos para ele: fala para eles saírem da cidade, antes que eles entrem no radar de tal forma que eles sejam deportados, que é o que de pior pode acontecer. Fala para eles se mudarem, se afastarem de lá um pouco. Mas sofrendo isso, sem processo, sem nada. Só reunir, levar lá e fazer um monte de pergunta, isso duas vezes no dia, e isso com as crianças juntas, junto com eles. 1.252 foram sequestrados. 33 mil foram física ou mentalmente abusados, porque são cristãos. 1.240 foram submetidos a matrimônios forçados, sem falar nos milhares de estupros. Tem alguém que vai casar aqui nos próximos meses? Não? Ah, tem o Ivanildo, lá de Moçambique. A gente está com uma visita internacional. Tem mais? Ó, tem um casal ali. A pessoa quer você ser forçada, principalmente as mulheres, a casar, por exemplo, com um muçulmano, para garantir que a fé cristã não cresça. Nós não imaginamos o que é isso, irmãos. A ameaça do islamismo radical é intensa. Mas esse não é o único tipo de coisa, não. Eu não vou ficar dando mais dados aqui para os irmãos, porque não é necessário. Eu acho que muitos dos irmãos estão bem informados, né? Mas há algumas semanas, o STF, nosso tribunal máximo que nós temos, falando sobre educação domiciliar, a área então que nos interessa, porque é educação, um dos ministros disse o seguinte: a família, a convivência familiar e os pais, nós somos um dos mais elevados magistrados do nosso país. A família, a convivência familiar e os pais
são as maiores ameaças à integridade física, social e emocional dos filhos. O Estado, a convivência social e os professores são os grandes garantidores e defensores dos interesses dos nossos filhos contra os pais. Mas ele disse mais, um dos primeiros objetivos da educação é livrar as crianças da visão de mundo, da cosmovisão dos seus pais, para que assim ela aprenda a viver em um mundo de pluralidade de ideias. Ou seja, vamos desfazer as famílias. É o contrário do que uma escola cristã faz. Vamos desfazer as famílias, vamos dividir as famílias, vamos pegar as crianças em internidade. E o Conselho Nacional de Assistência Social emitiu uma resolução agora, dia 21 de setembro, onde eles dizem o seguinte, considerando a LGBTfobia, isso é uma expressão, um documento oficial do nosso país. Tá? Isso não é um texto de algum livro que eles querem distribuir para as crianças na escola, não. Isso é uma resolução de um dos conselhos nacionais do nosso país. Considerando a LGBTfobia, essa expressão presente aqui diz que nosso governo, o Estado brasileiro, já aceitou o conceito. Mas eles estão mais claros do que isso. A LGBTfobia como a rejeição, o medo, o preconceito, discriminação, aversão ou ódio, a violência de conteúdo individual ou coletivo contra lésbicas, gays, bissexuais, mulheres transexuais, travestis e homens trans. Atuando ainda como uma forma específica de sexismo, o comportamento LGBTfóbico hostiliza e rejeita todos aqueles que não se conformam com o papel de gênero predeterminado socioculturalmente, ou seja, homem e mulher, macho e fêmea, e só isso como Deus criou, é um papel de gênero predeterminado socioculturalmente para o seu dito sexo biológico. O que deve nos espantar é que isso está no documento oficial. É uma coisa que não é provada socialmente, antropologicamente, cientificamente, não tem base para isso, nem psicologicamente. E, no entanto, já está na legislação de um dos conselhos nacionais do país. Aí você liga a sua televisão e vê igrejas cheias de crentes. Deixa eu ler só o terceiro artigo. A garantia do reconhecimento da idade de gênero deve ser estendida também para crianças e adolescentes em diálogo com os responsáveis. Entendeu? Vem para minha casa para dialogar comigo sobre identidade de gênero e como nós vamos fazer para que seu filho tenha acesso a esse conceito e usufrua dele. Não é mais a minha família, não sou eu e minha esposa. É o Estado, dentro da minha casa, dizendo que eu sou coadjuvante na educação, na criação dos meus filhos. Aí você liga a TV e você vê lá um monte de crentes, em um monte de igrejas, e elas estão lotadas, e eles estão falando o nome de Deus, o nome de Jesus, o Espírito Santo, eles estão com uma Bíblia na mão, eles estão cantando músicas com nomes religiosos, algumas dessas músicas que nós também cantamos. E você vai pensar assim, bom, nós temos uma grande força, né? Algo que vai, pelo menos, fazer frente a isso. Não, mas não é assim, não. Ao lado da perseguição em escala mundial, o que realmente está acontecendo à nossa volta é também perda de influência. Nós temos perdido influência como cristãos na nossa sociedade. A igreja brasileira anda, ora distraída, ora embriagada. Ora está distraída do que está acontecendo, ora está embriagada com o seu aparente crescimento. Nós somos cerca de 46 milhões de evangélicos declarados no último censo. 22,2% de uma população de 207 milhões de brasileiros. Irmãos, isso é suficiente para mudar todo um grupo social.
Mas não acontece nada aqui assim. Porque você não tem realmente uma igreja evangélica. Você tem pessoas que se dizem evangélicos. Evangélicos. Você não tem uma igreja evangélica. O nome evangélica, o adjetivo evangélico, evangélica, deveria significar alguma coisa. Isso vai nos levar ao próximo texto. Mas não significa na realidade. Na verdade, nós temos o hábito de orar por cristãos perseguidos constantemente em nossa igreja. E uma das razões é justamente para que a gente não esqueça que existe uma parte da igreja que está sofrendo por causa da fé. O evangelho da prosperidade, o evangelho da batalha espiritual e outros tipos de falsos evangelhos não tem lugar para isso. Eles não sabem o que fazer. É constrangedor, é embaraçoso para eles o fato de que cristãos sofram porque têm fé. E, geralmente, quando eles dizem pare de sofrer, eles apelam para a fé da pessoa. E se ela continua sofrendo, é muito conveniente, muito fácil dizer, porque você não teve fé. Se você tivesse fé, você pararia de sofrer. Sua vida iria mudar. Sua vida não seria mais isso. Mas o fato de que existem cristãos fiéis sofrendo por causa da fidelidade é embaraçoso demais. Eles não sabem o que fazer com isso. Porque simplesmente não são evangélicos de verdade. E isso nos leva, como eu disse, ao próximo texto, que é Romanos 1, de 14 a 21. Um texto bastante conhecido. Romanos 1, 14 a 21. Pois sou devedor tanto a gregos como a bárbaros, tanto a sábios como a ignorantes. Por isso, quando está em mim, estou pronto a anunciar o Evangelho também a vós outros em Roma. Pois não me envergonho do Evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê, primeiro do judeu e também do grego. Visto que a justiça de Deus se revela no Evangelho, de fé em fé, como está escrito, justo viverá por fé. A ira de Deus se revela do céu contra toda impiedade e perversão dos homens que detêm a verdade pela injustiça. Porquanto, o que de Deus se pode conhecer é manifesto entre eles, porque Deus lhes manifestou. Porque os atributos invisíveis de Deus, assim seu eterno poder, como também a sua própria divindade, claramente se reconhecem desde o princípio do mundo, sendo percebidos por meio das coisas que foram criadas. Tais homens são, por isso, indesculpáveis. Porquanto, tendo conhecimento de Deus, não glorificaram como Deus, nem lhe deram graças, antes se tornaram nulos em seus próprios raciocínios, obscurecendo-se-lhes o coração insensato. E essa é a palavra do Senhor. Essa carta de Paulo aos Romanos tem como tema principal o Evangelho. Paulo escreve para apresentar o Evangelho que ele pregava a uma igreja desconhecida por ele pessoalmente. Ele nunca esteve lá, ele não organizou uma igreja, ele nunca tinha estado lá, e da qual ele esperava apoio, inclusive apoio financeiro, para prosseguir em seu ministério missionário, indo até as partes mais ocidentais ali da Península Ibérica, na Espanha. Isso já fica claro na saudação inicial. Aliás, até o verso final deste texto que nós lemos, do início da carta até o verso 21 que nós lemos, Paulo usa a palavra evangelho 7 vezes. Ele vai continuar usando, mas até aqui ele já usou 7 vezes a palavra, dando ênfase nisso, evangelho. Paulo não está só interessado em conquistar a confiança da igreja de Roma, como missionário, para ser enviado por eles, e sustentado por eles também. Ele espera produzir frutos do evangelho entre eles. Ele fala no verso 13, conseguir algum fruto, nós não lemos o verso 13, né? Eu quero ir até Roma para conseguir algum fruto do Evangelho entre vocês. Em outras palavras, Paulo sabia que crentes precisam do Evangelho. Eu fui criado numa época, novamente vamos falar de idade aqui, né? talvez você, e outros irmãos aqui. Na minha época era assim, de manhã era culto doutrinário. E no meu caso particular, se resumia ao pastor pregar usos e costumes, dizendo para a gente como a gente deveria se vestir, como o cabelo deveria ser cortado, e de vez em quando até o comprimento da saia das irmãs. Eu nunca vi ele ficando lá medindo saia de ninguém, mas a coisa era nessa direção.
É onde você vai, se você pode cantar ou não música do mundo, era assim que era conhecido qualquer música que não fosse cristã. Né? E até o seu vocabulário. E de noite, culto evangelístico. Tipo assim, de manhã não tem evangelho, porque evangelho é para o perdido, não é para o crente. Eu me lembro que quando eu assumi a igreja lá na Tijuca, a primeira igreja, uma irmã me disse assim, pastor, eu conheço muito pouca doutrina, porque eu fiz parte de uma igreja durante uns 8 anos, e os 8 anos que eu fiquei lá, eu fiquei com uma classe de crianças no culto da manhã. Então eu ficava com as crianças enquanto o culto doutrinário estava acontecendo. E à noite, quando eu podia assistir ao culto, era um culto evangelístico, que era feito só para os não crentes. Então eu não aprendia nada. Você sabe quanta contradição tem isso que eu acabei de falar agora? Você é capaz de medir? Culto doutrinário, culto que não é, que é evangelístico, mas não tem doutrina, e uma pessoa que fica na igreja esse tempo todo. E diz, e confessa com tristeza, eu não consigo, porque eu estava trabalhando na igreja. Isso que é o pior. Eu estava trabalhando na igreja e por isso fiquei sem conhecer a Bíblia. Fiquei sem conhecer a doutrina. Então era assim, foi assim que eu aprendi. Paulo sabia que crentes precisam do evangelho. E essa é mais uma razão pela qual Paulo escreve a carta. Aplicar o evangelho à vida da igreja. Ele também resolve situações que estão acontecendo na igreja de Roma com a aplicação do evangelho. Outra razão é que somente a igreja detém autoridade para anunciar o evangelho. Então a igreja precisa do evangelho, precisa conhecer o evangelho, porque conforme Mateus 16 ensina, aquele texto de Pedro e a pedra, eu vou abordar esse texto amanhã de manhã, não agora. A igreja é a única instituição que tem autoridade para pregar o evangelho. Então, irmão, cada um dos irmãos e irmãs que estão aqui, se são crentes em Cristo Jesus, batizados, membros de uma igreja, precisa conhecer o evangelho. Porque só nós temos autoridade sobre a terra para pregar o evangelho. E ninguém mais tem isso. Cristo não deu essa autoridade a mais ninguém, conforme Mateus 16. E o evangelho ocupa esse lugar central por ser a única coisa designada como poder de Deus para a salvação de quem quer que seja. Por isso, Paulo, se eu tenho vergonha do evangelho, eu não posso me envergonhar do evangelho, porque é o poder de Deus para a salvação de quem crê, primeiro no judeu, depois no grego, seja judeu, seja não judeu, só o evangelho é o poder de Deus para a salvação. Então, ele é essencial na vida da igreja. Tanto a justiça quanto a ira de Deus são reveladas. A divindade e os atributos de Deus foram manifestados por eles aos homens. Paulo diz, que todo mundo conhece Deus. Você ouviu falar daquele sujeito, aquele índio, sei lá, que mora lá na Oceania, se é que tem algum lugar assim ainda, que nunca ouviu falar de Cristo, não pense que por não ter ouvido falar, pregar o evangelho de Cristo, ele não saiba da existência de Deus. O texto diz para a gente que Deus manifestou os seus próprios atributos divinos até a sua divindade. Na sequência do texto, vai ficar claro que o pecado humano, os efeitos da queda, fazem com que o ser humano seja incapaz de atribuir a glória ao Deus correto. E o que ele faz? Ele faz uma projeção de si próprio, o seu coração, que é um coração de adorador. Todo ser humano tem um coração de adorador. Eu sei que tem igrejas aí que já lançaram até CDs com o título Coração de Adorador, como se fosse só na igreja. Não! Todo ser humano tem coração de adorador. Todo coração humano busca alguma coisa ou alguém para adorar, porque foi assim que Deus nos criou. Deus nos criou com um coração voltado para a adoração, para se encontrar com Ele, como acontecia com Adão, com Eva, todo dia, na viração do dia. A busca da presença de Deus era natural. Aí o ser humano pecou, a queda veio, os efeitos da queda aconteceram. O coração continua a buscar alguma coisa ou alguém para adorar, só que ele agora é incapaz de ver Deus, mesmo no livro da criação, mesmo no livro da natureza, como alguns chamam.
e olha para aquilo e ele não consegue ver mais o Criador. Ele projeta alguma coisa de si mesmo. Aí ele faz uma estátua qualquer, de um animal. Ele vira para o sol e diz, é aquele lá, já que ele nos ilumina. Aí surge a lua de noite e ele diz, não, deve ser esse também. Então são os dois. É por isso que o monoteísmo não é natural ao ser humano. O politeísmo, sim. Muitos deuses, sim. Porque você olha para diversas coisas, aí vem um trovão, não. Aquele lá, quando você viu, caiu numa árvore e pegou fogo. O raio veio com aquele barulho todo, com aquele estrondo. É um terceiro Deus, é uma terceira divindade. É muito fácil multiplicando isso por aí. Mas quando o ser humano fica mais sofisticado, ele diz, não, meu Deus é a razão. Tudo isso é bobagem para pessoas primitivas. E aí ele faz exatamente o que os outros estão fazendo, só que agora ele faz com finesse. Meus irmãos, acredite, se você for para o inferno, seja num Fusca 66, foi o primeiro carro que eu tive. Velho, bom Fusquinha 66, que nunca deixava a gente a pé. Ou se você vai de Ferrari, não faz a menor diferença, o destino é o mesmo, a ira de Deus. Hoje tem gente aí que diz assim que o importante não é o destino, o importante é a jornada. Tinha que ser muito bonito de falar. Mas quando o destino final é a ira eterna de Deus, eu acho que essas pessoas vão repensar o conceito, só que muito tarde. Faz diferença o destino, para onde você está indo? Então, os seres humanos, eles conhecem o suficiente para serem condenáveis. São indesculpáveis. Não, eles precisam ouvir o Evangelho. Não há salvação para eles sem o Evangelho. Mas eles sabem que há um Deus. Eles sabem que há alguém superior. Eles sabem que há algo superior. Como eles não identificam isso, eles acabam partindo para a única coisa que é possível para um coração que não pode mais reconhecer o seu Criador, a idolatria. Porém, no Evangelho, a graça de Deus é revelada de forma a dar solução para a justiça de Deus. Por isso Paulo diz, a justiça de Deus se revela no Evangelho de fé em fé, ou seja, começando e terminando com fé. Não é algo que eu faça, não é algo que eu seja, é algo que alguém fez, é algo que alguém é, mas não sou eu. Eu preciso depender pela fé desse alguém. E o Evangelho que faz isso. E o que é o Evangelho? Forma mais fácil de você lembrar do Evangelho para pregar são aqueles quatro nomezinhos que a gente... Eu creio que alguns irmãos já conhecem, né? Deus, homem, Cristo e resposta. Se você tiver isso na sua cabeça, você consegue pregar o Evangelho. Deus criou o homem, criou o ser humano, criou o mundo para refletir a sua glória. Nós fomos criados para isso. Nós fomos criados para sermos chamados para dentro daquela dança maravilhosa do Pai, do Filho e do Espírito Santo, para nós fazermos parte com eles e glorificarmos a Deus por refletirmos a sua glória. Deus, homem, o homem caiu. O ser humano decaiu, o ser humano deu as costas a Deus. Ele disse, não preciso mais de você. Eu não quero você controlando a minha vida, eu sou capaz de fazer o que eu bem entendo. Eu sei como traçar o meu destino. E aí, sendo conhecedor agora do bem e do mal, que na verdade ele faz, é se perder completamente e se colocar como inimigo de Deus, rebelde contra Deus, ignorante das coisas de Deus e completamente imundo ante a santidade de Deus. Terceiro, Cristo, Deus em sua bondade e misericórdia, querendo salvar pecadores, enviou a Cristo Jesus para morrer na cruz e pagar o preço pelo nosso pecado, de sorte que aquele que crê em Cristo tem a ira de Deus desviada. Uma das coisas mais maravilhosas, irmãos. Eu digo isso quase toda vez quando vou celebrar a ceia. Cristo foi à cruz para que nós fôssemos convidados à mesa. Cristo encarou uma cruz para que nós fôssemos chamados à comunhão com o nosso Criador. E a quarta palavra, a resposta. Diante disso, você precisa se posicionar. Você vai ser posicionado de qualquer forma. Você já está numa posição. Todos nós já nascemos numa condição que é uma posição e uma resposta, que é a resposta natural do ser humano, sem a intervenção do Evangelho de Cristo Jesus. Então você chama a pessoa a dar uma resposta àquela situação.
Quando você coloca isso diante de Deus, porque você sabe que ossos secos só podem ser edificados pelo Espírito de Deus. Eu e você pregamos, anunciamos, e Deus é que opera a salvação. Esse é o Evangelho. Então, para quem é o Evangelho? Nós já vimos que para a igreja é, mas de um modo geral, o Evangelho é para pecadores, inclusive os pecadores redimidos. O Evangelho é para ricos e pobres, sábios e ignorantes, tristes e alegres, que sofrem, e os que sofrem e os que não sofrem. Acredito, tem muita gente que vive vida muito boa. Eu vou novamente falar da idade. Na igreja onde eu fui batizado, onde eu conheci o Evangelho, o que foi ensinado basicamente é o seguinte: a família do crente é melhor que a família do não crente. O casamento do crente é melhor do que o casamento do não crente. Os filhos do crente são melhores do que os filhos do não crente. Até você tentar dar aula para algumas crianças, filhos de crente numa igreja. Até você começar a crescer um pouco mais e ouvir certas conversas que antes não chegavam até você a respeito dos casamentos de alguns irmãos da igreja. E aí eu comecei a entrar em conflito com aquilo. Mas como pode ser? Não é uma coisa errada, deve ser comigo, eu não estou entendendo bem. E aí você conhece as famílias de alguns colegas da escola que não são crentes. Só que eles se dão muito bem. São famílias, como a psicologia chamaria, de funcionais. É por isso que um evangelho que diz venha para cá para ser feliz não diz muita coisa a muita gente, porque eles dizem, eu já sou feliz sem esse evangelho. Porque felicidade para eles é estar sem problemas, sem dificuldades. Não tem nenhum problema grave de saúde da minha família, minha situação financeira está muito boa, está estável. Nossa relação familiar está muito boa. Por que eu vou precisar disso? Um evangelho que não anuncia a ira de Deus sobre o pecado humano, que não aponta para a condição de pecadores debaixo do justo juízo do Criador, não é evangelho. Pode encher igrejas, pode lotar igrejas, trazendo pessoas que estão cheias de problemas e dificuldades nessa área, mas que não compreendem que o grande problema delas é o próprio Deus. Se não existisse Deus para perturbar as nossas vidas, e é assim que alguns efetivamente pensam. Esse é o grande problema do inferno. O grande problema do inferno é que Deus vai estar lá. Se Deus não estivesse no inferno, era muito bom, muito tranquilo. Se o inferno fosse só aquilo que a gente vê nas figuras medievais, né? Caldeirão, com alguns demônios lá dando uma de Masterchef, cozinhando as pessoas, estava muito bom. Mas não é isso, não. O inferno é um lugar onde Deus está presente em sua ira, em sua justiça, e nunca em sua misericórdia, sua graça, sua bondade. Nós não temos ideia do que seja isso. Eu termino com algumas aplicações sobre o evangelho. Nós queremos ser o quê? Uma igreja evangélica. Dando significado, enchendo o adjetivo de conteúdo. Uma igreja centrada no evangelho. Então, três aplicações para finalizar. O evangelho é a única coisa que alimenta a igreja. Pessoas que pregam, ou pregam o evangelho, ou vão tornar a igreja raquítica. Vão deixar a igreja com fome. Só o evangelho alimenta a igreja. Eu gosto muito daquela expressão que Jonathan Edwards usou. Ele falava de uma fonte divina e sobrenatural. A igreja surge a partir de uma fonte divina e sobrenatural e só pode ser nutrida a partir de uma fonte divina e sobrenatural. Só a palavra de Deus, só a escritura que vem de Deus, que não pode ser criação da mentalidade humana, é que pode alimentar a igreja. Então tenhamos isso. Você é responsável por isso. Não é só o pastor, não é só o líder da igreja, não é só o presbítero da igreja que é responsável por isso, não. A igreja é responsável pela saúde doutrinária dela mesma. O pastor deve ser ouvido
e deve ser atendido em sua autoridade enquanto ele estiver alinhado com a Escritura. E no momento em que ele se desvia, ele precisa ser chamado ao arrependimento. E se ele não se arrepende, não retorna à sensatez de pregar o Evangelho, ele precisa ser deposto. A primeira coisa que eu ensinei à igreja, quando eu cheguei lá na igreja, e nem tinha tanta profundidade assim na fé reformada, foi: irmãos, eu vou ensinar para os irmãos como me colocar para fora daqui, caso eu não pregue o Evangelho. A igreja precisa fazer isso. Alguns anos atrás, recebi o telefonema de uma igreja que havia tido 700 membros, mas o pastor começou a fazer certas coisas lá e a igreja agora estava com 70. O pastor tinha colocado para fora da igreja gente que era contrária a ele. Outros acabaram saindo porque não gostavam do que ele estava fazendo ali. Eu perguntei para a pessoa que me ligou, que era uma pessoa que havia nascido e crescido naquela igreja, agora já era uma senhora com certa idade, muito triste, porque você imagina, é muito triste você passar a vida toda numa igreja depois ter que enfrentar uma situação dessa. Eu perguntei: irmã, por curiosidade, como esse pastor chegou a ter tanto poder assim para fazer essas coisas ao longo desse tempo? E ela me respondeu o que eu já esperava: ah, pastor, ah, como é que é? A gente, por amor, deu certa autonomia a ele. Não foi por amor, começa por aí, isso não é amor. E questões de afinidade não podem reger o relacionamento dentro da igreja. É isso que Paulo ensina aos Filipenses quando ele diz: nada façais por partidarismo. Igreja, a gente se apoia na Escritura, com base na verdade, e fala a verdade em amor, mas fala a verdade. Não adianta falar outra coisa em amor, tem que falar a verdade em amor. A igreja precisa tomar conta. Está atento a isso, porque o Evangelho é a única coisa que alimenta a igreja. Segundo, o Evangelho é a única coisa que só a igreja tem para o mundo. Só a igreja tem isso. Mas isso eu vou deixar para amanhã de manhã. Por isso não vou me estender dele. O terceiro, o Evangelho é a única coisa que pode mudar corações e daí o mundo. O problema de certas ideologias cristãs, o problema até do engajamento cultural por parte de alguns na igreja, é que eles acham que eles vão conseguir mudar o mundo através de certas estratégias. Eu me lembro de uma ilustração muito antiga, mas ainda válida, de alguém que deu para o filho um mapa do mundo, um mapa mundi, assim, para o filho montar, e o filho não conseguia montar de jeito nenhum aquilo. Mas aí o pai sugeriu o seguinte: olha, por que você não tenta montar a figura que está do outro lado? E do outro lado era uma figura muito mais simples de um homem, um ser humano. E aí o filho conseguiu montar aquela figura que era muito mais simples. A ideia era muito simples: conserte um homem que você conserta o mundo. Se você não consertar o coração humano, você não conserta mais nada. E só o Evangelho conserta o coração humano. Então, se você quer mudar o mundo, conheça o Evangelho, pregue o Evangelho, viva o Evangelho. Só isso pode mudar o mundo e trazer a glória devida ao nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus nos abençoe. Gostaria de orar antes de estender o contar? Pode vir. Porque eu considero essa noite alguma coisa realmente muito especial, quando mais uma igreja. Isso não era para acontecer, vamos deixar claro. Crente se reunindo para formar uma igreja não era para acontecer. Isso é contrário à nossa natureza pecaminosa. Isso é milagre da graça de Deus. Nunca entenda menos do que isso. Uma igreja nascendo num lugar, sendo plantada num lugar, é milagre da graça de Deus. Nunca entre por aquele portão, por aquelas portas, pensando em uma reunião que pode acontecer aqui ou lá, em qualquer lugar. Não. Formar um Rotary Club pode ser normal, não estranhamos isso. Formar uma associação de moradores, isso aí... Uma igreja, e uma igreja voltada para Cristo Jesus e para o Evangelho, não. Isso é milagre da graça de Deus. Por isso eu gostaria de orar agora. Senhor, Tu és digno de toda honra, todo louvor, toda glória, toda adoração. Morreste na cruz para reunir um povo de propriedade exclusiva de Ti mesmo. Homens e mulheres de todas as raças, tribos e nações, de todas as épocas e lugares. E aqui há uma pequena representação do teu povo, Senhor.
que é povo santo, que é sacerdócio real, e que não pode existir se não for formado, criado pelo Senhor. Por isso, nessa hora, nós louvamos o teu nome, porque vemos nesta reunião, nesta igreja, a tua bondade, a tua misericórdia, a tua graça, o teu amor, o teu cuidado para conosco, tua misericórdia sobre os pecadores deste bairro, desta cidade. Uma igreja que nasce em torno do Evangelho, uma igreja que nasce voltada para o Evangelho, uma igreja que nasce compromissada com o Evangelho, nós te damos glória por isso. Nós te damos graça por isso. E rogamos ao Senhor que tu sustentes a fidelidade dos irmãos que aqui se reuniram. De modo que, confiados em ti, firmados na tua palavra, preguem o teu Evangelho, cresçam no teu Evangelho, vivam o teu Evangelho, de modo que o nome de Jesus, a pessoa de Jesus, seja exaltada e conhecida por todos que estão ao redor deste local. Deus, vai adiante, porque tu sabes que o mundo, o pecado e o diabo são nossos inimigos terrenos, Senhor. Que o mundo seja desprezado, tanto em sua sedução como em suas ameaças. Que o nosso pecado seja traspassado e vencido. E que o diabo seja resistido e desbaratado pelo teu poder, Senhor. Abençoa aqueles que vão liderar esse trabalho. Abençoa aqueles que vão compor esse trabalho. Que a tua mão lhes dirija os passos, os pensamentos, dá discernimento, dá sabedoria, dá sujeição a ti. Abençoa cada irmão, cada irmã, para que se sujeitem uns aos outros no temor de Deus. Que as crianças que aqui nascerem, que as crianças que aqui já estiverem, sejam criadas de tal forma a muito cedo confessarem Jesus como Senhor e Salvador. A aprenderem muito cedo a amarem Jesus e viver para Jesus. Concede a tua graça, Senhor. Traze para cá aqueles que o Senhor quer aqui. Os teus eleitos que ainda não foram alcançados sejam trazidos pela pregação genuína do Evangelho, pelo poder do teu Espírito Santo. Por tudo nós te louvamos e isso te pedimos em nome de Jesus. Amém. Até os serafins, com três pares de asas, sentiram temor naquele momento. Pois o Verbo eterno que a tudo criou está se despojando em signa por insígnia da glória que ele tem. Então se fez o mar de asas estendidas, um grande silêncio, um trono deixado. O que anda entre as estrelas e chama seus nomes está partindo agora. E quem é que não chora? Partiu, foi por amor. Foi, se esvaziou, semelhante a servo se tornou, semelhante a homem se tornou. Foi reconhecido como um de nós. Foi, se humilhou, sendo maldita cruz, e por tudo isso Deus o exaltou de joelhos, céus e terra. O nome dele é Jesus. Toda glória é seu direito, todo poder em suas mãos. Volta ao Pai e traz o reino.
Vamos nos colocar em pé. Vamos encerrar. Dando mais um cântico, mais um hino. Espiritual, agora nós vamos matar a nossa sede e fome física. Vamos orar de novo. Que as bênçãos de Deus Pai, o Criador dos céus e da terra, a graça de Jesus Cristo, o nosso Salvador, e a comunhão e a plenitude do Santo Espírito sejam com cada um de nós e com toda a Igreja de Cristo, espalhada por toda a face da terra, agora e para sempre. Amém.